the secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing alleluia. Strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair, she broke your throne, she cut your hair, and from your lips she drew the alleluia. This floor, I used to live alone before I knew you. I've seen your flag on the marble arch. Love is not a victor march, it's a code and it's a broken alleluia. Time you let me know what's real and going on below, but now you never show it to me, do you? And remember when I moved in you, the holy dove was moving too. It's not somebody who's seen the light. It's a cold and it's a broken alleluia. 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 E aí pessoal ligado no Cifra Club, eu sou o Léo Emar. E hoje eu vou ensinar a versão simplificada da música Hallelujah, do Rufus Wainwright. Eu vou usar esse violão aqui, que é o Eagle MD-660. Mas essa música faz parte da trilha sonora do filme Shrek, e na gravação original ela é tocada com piano. Pra gente poder tocar eu fiz uma adaptação pro violão, e como essa aula aqui é simplificada, eu vou ensinar um dedilhado só, que a gente vai usar pra tocar a música inteira. Beleza? Pra quem quiser eu também gravei a versão completa, que tem uns detalhes a mais. Bom, a música toda tem 5 acordes. O Dó maior, o Lá menor, o
Fá maior, que para essa aula eu preferi fazer nesse formato aqui, ó. Repara que tem uma pestaninha aqui nas duas primeiras cordas. Quem preferir pode fazer o Fá maior normal, desse jeito mais comum. E tem também o Sol maior, que é o mesmo caso do Fá. Quem quiser, pode montar com a pestana. E tem o Mi menor, que não tem nenhum dedo apertado, porque a gente vai tocar só nas primeiras cordas aqui e na mizona. Então a gente não precisa montar o acorde. Vamos começar dando uma olhada na introdução. Como eu falei, para tocar a música inteira, a gente vai usar um dedilhado padrão. Eu vou tocar o dedilhado com os acordes da introdução uma vez devagar e logo em seguida eu vou mostrar os detalhes. A mão direita toca assim, ó. Polegar na corda mizona, na corda lá e na corda ré. E os dedos indicador, médio e anelar vão tocar aqui, ó. Na corda Sol, na corda Si e na mizinha. O dedilhado que a gente vai tocar na música inteira é esse aqui, ó. A ordem dos dedos aqui na mão direita vai ser sempre essa. Polegar, indicador, médio, anelar, médio de novo e indicador para terminar. Aí é só tocar do mesmo jeito no próximo acorde, que é o Lá menor. Agora é só voltar no começo da explicação e treinar o dedilhado comigo. Aprendendo esse dedilhado aqui, você já consegue tocar a música toda. É só ficar ligado na cifra para saber a ordem em que os acordes aparecem. Na primeira parte, o dedilhado e os acordes são os mesmos. Olha só. A secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah. O dedilhado da primeira parte é o mesmo que eu acabei de ensinar, e ele vai ser tocado uma vez em cada acorde. Só tem um trechinho que tem uma pequena alteração quando a gente toca só metade do dedilhado no acorde. Para você visualizar melhor, eu dividi o dedilhado em 8 partes. Essa alteração que eu falei acontece na quinta parte. É essa aqui, ó. No Dó maior, a gente toca o dedilhado padrão uma vez, e nos dois acordes seguintes, a gente vai tocar só nas cordas Ré, Sol e Si uma vez, ó. Agora eu vou tocar o dedilhado da primeira parte completo, ou seja, vou juntar as 8 partes para você treinar comigo e acompanhar aqui com a Teb, caso tenha ficado alguma dúvida. Então vamos lá. Thank you.
refrão também não tem nenhuma novidade. Olha aí. Aleluia, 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 aleluia. Agora eu vou tocar o dedilhado do refrão uma vez pra gente treinar junto, num andamento mais lento. Na maior parte do tempo, o dedilhado é tocado duas vezes em cada acorde, só no final é que ele volta a ser tocado uma vez em cada acorde. Vamos lá então. Depois do refrão, a música vai ficar repetindo. O jeito de tocar é o mesmo, só a letra que vai mudando. Então agora é só treinar. Volta o vídeo no começo e toca a música comigo pra ficar bem firme. E pra assistir mais aulas e aprender mais músicas, é só entrar no Cifra Club. E qualquer dúvida, deixa um comentário aqui, beleza? Valeu e até a próxima. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her baby.